Você pode ter a causa quando você está sendo gerado dentro da barriga da mãe. Se a tua mãe teve algum problema, um trauma, por exemplo, qualquer, pode levar isso a você e um dia desencadear. Então é genético também. É genético e muitas vezes por isso que dificulta a gente fazer um tratamento em termos de cura definitivo. Porque ele também, gente, sazonal, ele pode ter períodos, vai e vem, de repente, hoje, no momento, eu não estou tendo nem apertamento nem bruxismo, mas eu já tive isso, ou não tive, eles falam assim para mim, então ela é passageira também, não é permanente o bruxismo e o apertamento.